fazer uma pausa no vídeo aqui rapidinho. Infelizmente, a pecinha que nós estávamos fazendo ali, ela acabou descolando aqui e acabou quebrando aqui. Como ela é fino, né? Tem menos de 1 centímetro, ficou bem frágil aqui. E na hora que eu estava na lixadeira lixando, eu estava forçando, né, para poder conseguir desbastar onde precisava. E infelizmente quebrou. Então nós não iremos terminar com essa peça aqui. O que eu vou fazer? Aí eu vou usar essa tabinha de pinos aqui mesmo. Só que ela. Deixa eu pegar a caixinha pra vocês. Só que ela entra folgada aqui. Tá vendo? Ela tem essa folga. Então eu vou ter que fazer um enxerto, certo? Mas esse enxerto eu vou fazer daqui a pouco. Então eu já realizei os furos, né? Aí eu fiz de uma outra maneira. Eu tinha cortado com a tipo-tipo e desbastando na lixadeira. Eu improvisei, mas não deu certo, ficou feio, não ficou aquele círculo perfeito. Aí eu vendo aqui, eu tive uma outra ideia e eu fiz na tupia. Vou mostrar pra vocês aqui, a minha tupia. Ela já tá com a fresa de fazer o acabamento aqui, mas eu usei aquela fresa reta, né? Eu peguei a medida do alto-falante, né, do centro na borda, quando é com preguinho, eu travei na base ali e fui girando e ela foi cortando. Se eu tivesse feito isso na primeira, talvez eu não teria perdido a peça, né? Mas então é isso, eu já realizei os furos aqui, falta fazer o enxerto na lateral. Mas vamos dar o um acabamento aqui, para o alto-falante encaixar e depois a gente fazer esse enxerto e a gente termina essa caixinha, beleza? Bora pro vídeo. Pessoal, agora nós vamos à colagem das nossas peças. Eu já fiz o furinho aqui, que é onde vai ficar para energizar a caixinha, certo? Eu tive que fazer um rebaixo lá no fundo para esse drive ele ir até ficar na fase de fogo. Então, eu vou colar com cola quente aqui. Vamos lá.
Bom, pessoal, a nossa caixinha ficou desse jeito. Aqui na frente é um pinus que eu pintei com aquela tinta xadrez, né? Líquida. E ela ficou desse jeito. Toda em pinus. Já coloquei a plaquinha tudo lá dentro, tudo certinho. Precisei fazer um furo aqui embaixo, porque a plaquinha ela emite uma luz. E eu tinha montado ela e tinha feito um teste só para saber quando ela toda fechada e estava interferindo na conexão via Bluetooth. Então eu tive que fazer esse furo aqui para poder facilitar a conexão. Então vamos fazer um teste aqui para vocês verem. Agora só te odeio e você sabe disso. Te avisei que o jogo ia virar. E esse teu orgulho todo ia acabar. Agora você tá pagando o preço. Ficar enorme é como eu te vejo. Diz aí quem tá feliz agora. Tô curtindo e você é exagero. Não tô brigando com teu sentimento. Só tô curtindo, esse é meu melhor momento. Diz aí quem tá feliz agora. Tô curtindo e você aí só chora. Não tô brincando com teu sentimento. Só tô curtindo, esse é meu melhor momento. Se arrependeu. Perdão, não sou mais o cara que você conheceu. Eu era iludido pelos seus sorrisos. Agora só te odeio e você sabe. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado da execução dessa caixinha aqui. E essa caixinha aqui, ela vai de presente para minha irmã. Ela tá doida com uma caixinha dessa. Eu disse para ela que eu ia fazer para ela. Então é isso aí. Quem gostou do vídeo, deixa seu like. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Falou!